casa rimar, pô. Se quer ser um pai na paternidade, na nossa paternidade, na olha a igreja, e com a sua igreja, deve dirigir uma igreja. Isso é imperativo. Uma igreja disciplinada, uma igreja disciplinária, uma igreja com receio e temor de Deus. Essa começará por você. E vai começar primeiro para você. Yoka, escutai. Nana Romina, eu. Quem te disse? Batata Basarate. Que os pais não existem. Ele é como Samaia. O que tem estranhado muito. Dá uma tortura, Magali, você pôr na boteia, mas ele é do coço da Lati, como matou. Eu queria dizer à igreja que temos um grande homem no nosso meio. Este homem que vai ser orador neste preciso momento, eu digo que é o pai da igreja de reavivamento e amor. Eu conheci-o em 94, na altura eu ainda era protocolo. Eu sou semente do evangelho deste homem. Aleluia. Eu digo que muitas vezes, quando eu tenho um diabolito, eu digo às pessoas que este homem é um 12. Ele abre caminhos onde as pessoas não conseguem abrir caminhos. É um trator que pode abrir caminhos onde outros tratores não conseguem perfurar. É um gigante do evangelho. No meu percurso, até que sou ministro do evangelho, vi muita gente ser consagrado, pastores e apóstolos, profetas aqui em Angola, mas este homem me conheci como profeta desde que eu o conheci. Este homem merece o nosso respeito. Merece que nós lhe demos os ouvidos. Porque ele tem alguma experiência para poder nos transmitir. E ele não é só pai da igreja, também o Cira, ele é conselheiro para a área de conflitos dentro das igrejas membros. É por isso que eu tenho o prazer de o acolher, pedindo à igreja para que colocamos de pé, quando eu chamar o homem de Deus, nós vamos bater palmas, dando respeito. Obrigado pela presença de cada que se encontra neste recinto. E sobretudo na iniciativa da presidente Abissou, José. Por meio da iniciativa do nosso presidente Antônio José. Oi, Rabachaki, o senhor Abissou, o Camba Instituição Mulher, oi, a Cira. Que Deus colocou diante de nós para poder dirigir esta instituição grande que é a Cira. Na
na PCBC com a presença evangelista internacional que Isabela Kibila. Agradeço a Deus pela presença do evangelista internacional de Isabela Kibila. O tema que foi mudado para que nós partilhamos junto é a problemática da paternidade. Problemática da paternidade é a ordem da disciplina na igreja deveria realmente ir embora. O problemático da paternidade, da disciplina e ordem da igreja de reavivamento em Angola. Na ali, intervenção da Reverenda Kisumu. Acompanhei a intervenção do Reverendo Teo Kisumu. Zapa Pambolae. Que Deus o abençoa. Merci beaucoup. Muito obrigado. Amém. Amém. Problema. De paternidade de ordem e disciplina na igreja de Angola, na igreja de reavivamento em Angola, e Manico conta na dificuldade, está a viver dificuldades depois a lei de mim desde o ano 2000. Na Cote Namola, na 1975. Em 75, o que é entrado cá? Na Cote na Luanda, na 89. Chegou na capital, cá em Luanda, em 89. Na 1990. Em 1990. Nós ali, primeiro homem de Deus. Era o primeiro homem de Deus. Pendant que en Angola, on disait que Dieu n'existe pas, maintenant, na Cote na Cidadela, na Salé Campana Mune. Enquanto que em Angola, ninguém acreditava que Deus existia, o reverendo tinha entrado na Cidadela e fez um efeito, uma campanha enorme. Muita finança, campanha Mune, aqui, para um pouquinho do filho do frère, Felé. Ah, Felé. Quem tinha patrocinado o evento era o irmão Pambukiti, o irmão Fedé. Não tinha lei que o irmão pastor Moe Elisa de Vem na Molade. Não tinha na altura conhecido nenhum pastor da igreja de reavivamento caindo. Na Ebe Cava Berege. Só conhecia os pastores. Não vai Berege. Vamos ser obreiros, né? Vamos obreiros. Amém. Amém. Na fórmula sensitiva bíblica, o reverendo tinha abrido um instituto bíblico. O pastor Belém, mas ela morava em que os muitos pastores cá em Angola tiraram, matricularam-se. O reverendo tinha professor que ele pagava, que dava aulas aos professores, aos pastores. Mesmo não era um professor. Nesse número, apóstolo Vodé, reverendo Meleka, que é um professor na Bolsa Lima. Portanto, todos que foram citados eram pastores no instituto. Naquela altura, de 90, de 90 a 99, a 99, o que nós estamos a viver hoje, quer dizer, lacunas. As neiras, vamos dizer, as neiras que nós vivemos hoje, de 90 a 99, essas as neiras já não existiam. Em Angola não existia. O meu velho Pazzo está consciente do que estou aqui a expressar. O reverendo Senhor está consciente. O reverendo Jesus está consciente. As neiras entraram em Angola a partir de 2000 e até a data de hoje. Isso aconteceu porque eu não estava ausente. Jesus é o único homem que na casa de Angola Mubimboas aqui reformador, formador, organizador, rassembler e olha que será para tudo.
teologia, l'église e le ministère se tenham junto. Portanto, eu fui o único servo de Deus que mostrava a pessoa, organizava, formava a pessoa, reunia a pessoa, mostrava o que é a teologia de bíblica na pessoa. Sou eu o único. Na monoco, bato pra boa, na a consciência, histórias de ti, mas já vai a morte. Verbalmente a pessoa pode ignorar-te, mas conscientemente, como a história é verdade, nunca se altera. Não, na ponte na hora, na era que a ponte de ti. Portanto, quando eu entrei em Angola, eu não tinha conhecido os apóstolos. Eu não tinha encontrado um apóstolo jovem. Reverendo, diga, me testemunha. Sobre o apóstolo, mas agora o apóstolo na missão não dá. Se hoje temos apóstolo, tornar o apóstolo na minha presença. Só pastor a gente, mas agora o pastor na missão não dá. Se é pastor jovem já, tornar o pastor jovem na minha presença. Se é profeta, mas agora na missão não dá. Se há profetas hoje, são profetas na minha presença. Tu sei que nos apoiou hoje de pé, de gente de refeito, mas aqui estava na obra ministerial. La affirmation et la confirmation n'était pas là. A afirmação e a confirmação não estavam presentes. Moi, eu, j'ai assisté, participei, j'ai participé, presenciei, au moment de leur confirmation ministérielle. Na altura, no momento de suas confirmações ministeriais. Maman, ça la faute, les appelés tata, n'am na tata. Não, porque vamos eleger, vamos votar, não. O Pai sou eu, ponto final. E pela palavra, a todos eles. Não é ninguém que se arrependeu ou conheceu Jesus antes de mim. Ninguém também entrou nesse trabalho de Jesus antes de mim, não. De maneira perguntai-lhes os pais deles. Et à des fois, les pères aussi ne sont pas mes pères, je suis converti en valeur de pères. Ah, talvez vai encontrar que os pais deles não são meus pais. Talvez eu tenha como era arrependido-me antes de meus pais deles. Mas é que se não é problemático. Mas é problemático. Vou falar do problemático. Se for para me crucificar, se for para me crucificar, cá estou. Manda-me na cruz. Quando tive alguns problemas, portanto, pode chamar pais históricos. Porque quando diz um pai, essa responsabilidade. Porque quando mencionamos ou chamamos o pai tem que ter as suas responsabilidades. Se há pais, pode morrer só por favor. Por que que o país está nesse nível? O homem é a voz que vai levantar para poder parar essa hemorragia. Porque vós sois filhos. Só que não vos abala. Se só vós sois filhos, quais são os vossos pais? Reverendo Sumo, a outra percepção, ninguém morreu em Malá. Portanto, o reverendo que Sumo acabou de nos pôr num caminho certinho. E logo só uma pessoa exatamente outra. O que está a nos tragar é a mistura. Uma pequena pergunta de curiosidade. Na pista, em todos nós cá estamos. O primeiro dia que nós nos encontramos. O primeiro dia que você tem me visto. Como o irmão Niese. Levanta a mão que eu quero te ver.
Você quer me conhecer como o irmão Niesi? Não há. Quando Isaac diz que você me conheceu, se era em 78, você já quer me conhecer como o pastor Niesi? Em 79, em 80, quer me conhecer como o irmão Niesi? Todos que chegaram me conheceram em 83. Não tinha me conhecido como pastor Miesi. Me conheceram sendo reverendo Miesi. Nós já não alcançamos os títulos honoróficos assim, dos gigantescos. Não. Não vestimos túnicas também nos gigantescos. Não. Não compramos a cola eclesiástica, também metemos a alma. Um dia o doutor Bruno Esteva me disse: disse, oh, pai, não tem me reconhecer, eu sou teu filho. É Ilamba, é Quilamba. Não tem razão. O doutor Casta. Não, não se começa aqui a se queixar, porque se mentir de novos. Pode ter mal vestuário com o teu pai, mas nunca ultrapassa com túnica nem com experiência. Escutai-me. Não estamos aqui a lutar para a paternidade. Não estamos aqui a lutar para a filiação, não. Não estamos aqui a lutar pela liderança, não. Mas o que vou aconselhar-vos? Foi o conselho que o Paulo tinha dado ao Timóteo. Rempli bem o teu ministério. Preenche bem o seu ministério. Rempli bem. Preenche. Preenche bem o seu ministério. C'est tout. Acabou. Se tu crois que tu fais bien ton ministère, se acreditas que exerce bem ou desempenha-se bem o seu ministério, continue. E avante. Mas se tu vois que tu es dans les erreurs, mas se vê que se encontra nos erros, il y a encore un moment et du temps pour réparer. Ainda há tempo para reparar e rectificar. Deus não é tolo para chamar. Não é tolo para chamar. Mas com toda a confiança pela qual Deus já apelamos, mas é esse o resultado que nós estamos entregando. Alguém está me ouvindo? Jesus está a ajudar. Se não tem pai, abandona a Bíblia. Porque o que você está a aplicar? Onde? Quem te ensinou isso? Acredito que nós todos somos intelectuais, não é? Mesmo que não estiveste na faculdade, foste um homem sem instruções, como Pierre e Jean, como Pedro e João, à cor de celui que vos a appelé. Ele vos capacitou, abasteceu. Yoka, escutai. Nana Romina, eu. Quem te disse? Batata Basarate. Que os pais não existem. Ele é como sabe, é. O que tem estranhado muito. Não estou tendo uma galera, você pode acontecer, mas ele quer que eu fosse lá daqui, como entrou. Quando nós já ficamos com vontade para ministrar, temos inventado umas mentiras loucas. Se está a ministrar os outros, é que estás perante os outros.
Deus. Não pensa que você sabe tudo. Não. Aquilasse sem. Priscila fé. Mas ela precisa, não esquece. O Babenda Apolos. Chama ele chamado Apolos. Exatamente. E vamos mostrar o melhor do que é a voz do Senhor. A via do Senhor. Nós avons quatro categorias de pai. Temos quatro categorias de pai. E nós avons besoin de ces pères-là dans nos ministères. E nós precisamos desses pais nos nossos ministérios. Nous avons un homme qu'on peut appeler un père spirituel. Temos homem completo chamado pai espiritual. Ça, c'est le premier père. Esse é o primeiro pai. Nous avons le deuxième père. Temos o segundo pai. Outro homem, un père ministériel. Que chamamos o pai ministerial. Nous en attendons un peu. Temos o terceiro pai. Outro homem, un père adoptif. Que podemos chamar o pai adotivo. Nous en attendons un peu. Temos o quarto pai. Outro homem, un père orientateur que nous appelons aujourd'hui un mentor. A que nós podemos chamar o pai orientador, que é o suporte das suas sombrias. Como se eu. Agora, você. Pai espiritual, Azati. Não tem pai espiritual. Ministerial, Azati. Ministerial não existe. Você tem uma pai morte ou adotar. Não tem nenhum pai que te adotou. Você tem uma torte, você tem uma torte. Não tem mentor, não tem nenhum suporte. Eu não vou me botar para o lado. Isso você vai tentar. Mas por que você quer que te chame de pai e você que não tem pai? Se o pai não é uma coisa, não é fogo. Portanto, os teus filhos já não terá avô. Mas é importante, sabe? Esses pais são preponderantes no trabalho. Um pai deve ter uma relação firme, restrita com seu filho. Igualmente o filho doit avoir une relation étroite avec son père. Deve ter no seu lado uma relação estreita com o seu pai. C'est réciproque. Isso é recíproco. Même si mon père n'a pas les bagages ou les capacités, les qualifications comme moi je l'ai, mais il est toujours mon père. Mesmo meu pai não tendo as qualificações, qualidades, capacitações que eu tenho, mas é o meu pai. C'est que ton père n'a pas fait, toi tu peux le faire. O que o teu pai não chegou a fazer, você pode bem fazer. Tu peux faire plus que ton père. Ainda por cima pode fazer mais do que o teu pai. Mais il est toujours ton père. Mas ele sempre fica o seu pai. Vous entendez bien? Estamos a marchar bem? Oemi. E ça n'a pas tout de suite. Sabia que existe um tipo de pessoas? Mas eu saio lá, Zambé. Servindo Deus? Mas logo tinha ministério na Zela. Apanharam o ministério no caminho, na via pública. A PC é a poder. Não foi entregue. A logo trabalha na unção acidental. Ele trabalha com uma unção acidental. Ele encontrou com a unção acidentalmente e encarregou isso e estava já com aquela unção. Exatamente para o Mussusu. Há também tipo de pessoas. As outras na unção e a Tatanae. Está a trabalhar na base da unção do seu pai, do seu jeito. A peça é a montanha, o rota, você é o rota. Mas também o ministério dele tem clamado, tem força. Porque depois de um tempo, ele a reconheceu.
comme c'est mon père. Elle reconnaissait qui est-ce que mon père. Je m'explique maintenant par rapport au verset biblique ou aux références bibliques. Vou me explicar à base das referências bíblicas. Elias avait son fils. Tinha o seu filho. On appelait Élisée. Ok. E tinha o seu filho que era chamado Élisée. La lumière que ça va verser de l'été parce que vous avez professionnel la Bible de vos familles. Eu não quero dar muitas referências porque sei que somos profissionais da Bíblia como estamos aqui. Ela partilhou uma experiência hoje. Mas eu queria apenas partilhar essa experiência. Elias e Élisée. E Élisée. Va traversar une période de 28 ans ensemble. A passaram ou viveram, conviveram 28 anos juntos. Pendant que Élisée agora na Élie pendant 28 ans. Enquanto que Élisée seguia Elias durante 28 c'est anos. L'histoire et les commentaires publics. É segundo a história e os comentários bíblicos. Durant ces 28 années. Durante esses 28 anos. Nenhuma passagem da Bíblia nos explica, nos relata, nos confirma, que Élisée, chamava Elias pai. Na Bíblia já tem. Não há nenhuma passagem. Mas quando Eliseu viu na altura do arrebatamento do Elias, diz a Elias: dê-me as duas porções do que você tem. Élisée a cena salente. Élisée não tinha pedido salário, mas ela apenas compromisso na Élisée. Não tinha nenhum compromisso com Elias. Mas garantia na Élisée. Não tinha garantia nenhuma, não. Mas vai na Élisée. Mas os filhos de hoje. Como ela me exprimiu por competitivo na batata na mão. Tem um espírito competitivo com o pai em relação aos seus pais. Mas como a salário? A tornar um salariado. Como a mercenário tornaram mercenários. Mas viu a minha coladição? Mas vendo também nos maltratar. Élisée não vai morrer. Élisée nunca expressou se de tal maneira. Bela Élisée da ali. Mas o mal do Élisée foi que quando a anel era meu só. Durante 28 anos. A dica lá é o bem da Eli papate. Nunca chamou Elias de pai. E a mão não pôr mão na caixa da Bíblia. Por isso vai notar na Bíblia. Então, quando Elias quis subir. A massa é a Élisée. Aos amigos do Élisée. Vai eu olhar-se a Élisée. Foram dizer ao Élisée. Sente que teu mestre será enlevado aujourd'hui. Ah, estás informado que hoje o teu mestre vai subir, vai arrebatar. Será que Elias? Mas era que pai a Élisée ou era que mestre a Élisée? Era pai do Élisée ou mestre do Élisée? Uma pergunta. Hã? Ah? Pardão? Mas tu não sou lá. Estamos a conversar, mano. O que você era, mano? Era que nada. Era que mestre ou pai? Mas era que tata na ele. Era pai dele. Mas é pai da massa na ele. Mas já, perante os amigos. Abandonou. Não dizia que Elias era o pai, não. Mas que só Elias era o pai, Elias era a tata na ele. Porque se dissesse que Elias era o pai dele, mas não é o Elias isso aí. Eu lhe disser. É por isso o Abraão esteve a se lamentar.
Eliezer do Damasco será o meu herdeiro. Elias disse ao Eliseu: o que está a pedir? É difícil que eu te entrego. Será que a unção não é transmissível? É ou não? Na mão não vai. Mas nós já tínhamos visto eu, vocês na mão com os homens. Venha dar dinheiro para dar para receber a unção. Quem quer receber? Quem quer receber? Venha! Já temos feito isso. Temos feito isso. Porque é unção. É transmissível. É transmissível. O como transcender, amor? Pode transcender aquilo. Mas Elias disse. Mas Elias disse. É difícil que eu te entregue. Não, não era difícil. Mas o que é que não o servidor hereditário. Diretamente dizia: é o mestre deixar a ti uma herança sem dar você. Mas quando que Eliseu recebeu o que ele esperava? Quando entrou naquele movimento do vento, ele mudou de linguagem. Está a ajudar. Só que eu já matar.
se estiver mesmo que viva distante, mesmo que viva distante é o teu pai. És tu que vai fazer a conexão, que deve fazer a conexão Retirai-vos de mim, nunca vos conheci. Fui que cometeu
Je pense que maintenant tout le monde sera là. Acredito que nós temos aplicado os mãos. Não são aquilo que nos ensinaram nossos pais. Se encontrar o seu pai, vai te perguntar: este comportamento, quem te ensinou? Quem te educou? É o seu filho de Daúsa. O que você está fazendo? Será que Daúsa fez assim? A seu ressuscitar hoje te dá uma escalinha que pode ficar no caminho certo. Olha porque filho da Dina Bala. Que ele ressuscita hoje para fechar as tuas orações e te pôr fora na rua. Nós terminamos agora em sete vivos. Estou a vos ministrar como um ancestro vivo. Amém. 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 Je vais aller à ma conclusion, à tous ces deux points de référence. Portanto, vou na minha conclusão para nos dar três referências. Por favor, tira as neiras do trabalho que está a fazer. É que eu retiro as neiras do trabalho que estou a fazer. Nós temos um relatório, temos uma conta a dar no que nos desaprovou. Como você se colocou si mesmo? Não vai dar conta de relatório a ninguém. Continua a se pagar sozinho. Mas se foste colocado no que nos apelou, vamos dar relatório, conta a ele. Faltar pai é penosamente mal. Quem pode te ajudar? Quem que vai ouvir a tu? Quem estará ao seu lado? Quem vai corrigir os seus erros? Quem vai te orientar? Escuta, eu vos disse. Pensa-me, amém. Diga amém. Pensa-me, amém. Diga amém. É que não me glorio porque tenho multidão atrás de mim. É que não me glorio porque Deus está poderosamente me usar. Mas também uma pergunta: será que é verdade que Deus tem te usado? Mas você próprio sabe, né? O que é muito importante, a sua relação para com Deus é reta? Tens a certeza? Portanto, na igreja do Dr. Deca, o profeta esteve aí a ministrar uma confissão, dizendo: se apenas pelos milagres, eu não acredito nas pessoas. Porque no meu ministério eu vi milagres. Mas que eu saiba, os milagres têm vários tipos, né? Há também milagres diabólicos e satânicos. Mas também existem milagres de tradições do ancestral. Também há milagres divinos. Mas o maior milagre é o milagre divino. Que um gentio se arrependa e torna filho de Deus. Ministra todos os dias o arrependimento na sua entidade. Mesmo a ministrar, você tem que lembrar na sua que Jesus há de voltar, voltará. É o que eu digo nos filhos da igreja. Depois de fazer a sua prostituição, me trazou o dízimo, vou aceitar o dízimo da sua prostituição. Mas o inferno vai entrar só. Vende drogas.
Vão comer o dinheiro do meu inferno, mas o inferno vai entrar e vem. Porque os que quer fazer, até que se arrependeu, não pode fazer. Você, porque é a segunda mulher, abandona o lar alheio. Peço a todos que é chamado pai, que implica a disciplina na sua casa, que traga um ponho a ordem em sua casa. Ce n'est pas un problème pour toi. Não é um problema seu. Ce n'est pas un problème pour moi. Não é meu problema. On m'appelle père. Que me chamam de pai. On m'appelle ministre de Dieu. Que me chamam de ministro de Deus. Les effets spécifiques que je reflète n'est pas confortable à la conformité, n'est-ce pas, de la responsabilité pour Nazaré. Que os aspectos específicos não correspondam à especificação. Gênero da pessoa que eu sou. Jeremias 6, verset 7. 6, 6. Dama. Lê. Na hora que eu tenho a minha bebê, minha amassa na minha bebê, na hora que na mamãe, lamento muito pelos meus companheiros, meus compadres, meus amigos, já muito para eles. Eu apelei a chamei atenção aos irmãos, mas não entendam. Então vão. Eu estou a dizer. Mesmo que for pai. Eu acredito que você é pai. O teu dízimo. O teu carro. O carro. Eu te amo muito. De forma que as coisas estejam. Pai, deixa-me um tempo. Porque sempre regressará. O tempo da pessoa divina, sabe uma vez? Não ministrou, mas te deu um jipe, um carro novinho. Fiz mal. Como um pastor? Como um papai é um pastor? Vamos dizer, pai, pastor. Dá-me uma versão agora. Ok. Jeremias 6, 6. Pois assim diz o Senhor dos Exércitos: cortai a. Capítulo 6, okay. No seu versículo 16. Faz uma leitura. Jeremias 16, 16. Lemos em nome do Senhor. 6, 16. 6:16. Já gastamos. Tá bom. Assim diz o Senhor: parai um pouco na estrada para observar e perguntai sobre os antigos caminhos. Qual o melhor?
Assim encontrareis lugar tranquilo para viver. Mas eles responderam: não queremos. Ouviu? Que poder? Que? Hã? Que preparo.
le vase de l'Éternel. Você que transportais os vasos sagrados do Eterno. Amém. Amém. Mas não passou de manhã. Quais os que estão a carregar os vasos? Exato. És tu. Exato. E sou eu. Presidente Lina. Presidente Zina. Na pulo na eu. Na sua entidade. Todos que estiveram a andar curvado como fosse serpente. O pé não é não, não tem a luta. Presidente. Presidente. O pé não é o pé. Uma pessoa imperfeita nascida expulsa. Ele fez a honra de nossa instituição. Porque está a fazer vergonha da nossa entidade. Mesmo na Benaná. Mesmo que for eu, expulsa. La Bíblia declara, a Bíblia declara, vós. Mas se eu para o pastor, está a ouvir, pastor? Se quem nascerá um pai, na paternidade na missão, na nossa paternidade, na olha a igreja, e com a sua igreja, de não dirigir aqui na igreja, isso é imperativo. Deve dirigir uma igreja, isso é imperativo. E na igreja disciplinar. Uma igreja disciplinária. Uma igreja com receio e temor de Deus. Essa começará para toi. E vai começar primeiro para você. Eu me vou organizar. Você ainda está muito desorganizado. Eu não organizei para ti. Quero organizar outra gente. Oh, por favor. Vai no receio, hein? A igreja é para mim, eu tremo e eu me aconselho. A igreja nova, você é 11 da guarda. Conforme que o culto inicia, você nem sequer sabe. Não me segue. Nós já ultrapassamos, pulamos, saltamos aquela etapa. Vocês querem jipes? Casas com domínios. Com fatos. Eu já sei que eu ministro. Eu sei que a pessoa já é ministro. E a ti vai ver.